da trás ali com a camisa número 7, Isamara. Isamara tocou de lado. Vai dar meia lua de fora da área. Golaço! Gol do Porto Velho! De novo ela! A rainha dos golaços! Zero, Porto Velho se recolocando na categoria feminina. Porto Velho já foi campeão em 2018. Da vela de novo, a Thaís vai bater de fora. Que golaço! E gol! De novo! Gol! Falta a bola para Isabela Mello. Chutão para frente. Buscava Marcela Guedes no meio do caminho. A Thaísa faz o corte. Pimentinha. Com a Vicky. Thaísa, volta a bola para Vicky. Está pressionada ali pela Marcela Guedes. Vicky passa pela marcação. Toca no meio de novo com a Thaísa. Tenta abrir a jogada para a esquerda. Carrega. Chega a Jaque agora ali para cima dela. Jô Oliveira prendeu. Tentou o cruzamento. Thaísa no meio do caminho faz o corte. E coloca a bola pra frente.